Así en la aldea de Ponte chamaban Alquitarra. Alquitarra. Por uh-huh. Alquitarra. Pronto, então a gente já falou do moinho, o que? Aquela coisa que era para passar a farinha. Neira. Uhum. Depois a parte de fora do pão. Colher. E o de dentro? Miolo. O miolo. Pronto. Então agora a casa. A casa. Uma construção assim que normalmente tem nas casas para guardar os animais. Loja. Uhum. Depois para. Palheiro. Palheiro também. Também. Para. Antes não, a água não vinha canalizada? Não. Onde é que pegavam água? Aqui da. Olha, das chafariz. Chafariz. Das fontes. Uhum. E tinham poços também. Poços, e aqui tinha poços. Mas o mais comum era. Era chafariz. Pronto. E, pois, por exemplo, eu abro essa porta, entro e depois. Fecha. Fecha o. Sarra a porta. Abre a porta, sarra a porta. Uhum. Diz-se das duas. Uhum. Fecha a porta. Uhum. Pronto. Depois para. Ah, e se fecho. Se quero fechar. A chave. Faço a chave. Pronto. Coisas que tem na casa, por exemplo. Para varrer. Vassoura. Para nos ver. Espelho. Para cortar. Vassoura. Para lavar as mãos. Sabonete. Sabão. É, o vinho, o whisky, por exemplo, a Ginebra, tem um conteúdo de álcool. Isto aqui, uma cadeira. É, se tenho um buratinho aqui na roupa, eu preciso. Umas linhas, uma agulha para cozer. Uhum. Pronto. É, tá. Para comer, quais eram as refeições habituais? Era o que damos. E o jantar ao meio-dia, que é o almoço, uhum. Chamávamos o jantar, e a ceia. Então isso que a ceia era à noite. Uhum. Isso mudou agora. O almoço agora é ao meio-dia e o jantar à noite. Uhum. E quando vamos comer, preparamos a mesa. E como chamam é isso? A toalha e os pratos. Que mais coisas colocam? Chamamos-lhe o talher, que é a colher, o garfo, uhum. e a faca, o copo. E para a água? Jarra. E se for para vinho? Para vinho é a jarra também. É jarra também. Ah, porque em aldeia, por exemplo, falavam jarra para a água e jarro para o vinho. Jarro para o vinho. É. Ah, mas é a mesma coisa. É. Uhum. Tá. Pode, é mais um jarro de vinho, uma jarra de água. É a mesma coisa. E para adoçar o café, deitamos? Açúcar. Então agora, já está faltando um pouquinho. E partes do corpo. Isto aqui? Cabeça. Isto para ver? Olhos. A pontinha negra, aqui, preto, esse pontinho preto do olho? Do olho, chamamos, aqui nós chamamos da pupila. Uhum, pupila. É uma pessoa que não vê? Cega. E se for um homem? Cego. É uma pessoa que tem que vê de um olho só e do outro não? Oh, é quase. É cego de um olho. Uhum. E aquele que tem um olho assim torto? Vê. Sim. Que vê mal. É esta pele que tapa o olho? Essa pele é. Não sei. Pálpebra, pode ser. Pálpebra. Depois, para morder? O dente. E o dente vai aí na. Em cima. Isto aqui, uma? Pulso. Uma mão, pulso. E as duas mãos? Duas mãos. Dois pulsos, dois braços, uhum. Dedo. Dedos. E o nome dos dedos, lembra? Pulgar, indicador. Este é o médio, molar e minguinho. Uhum. E aqui embaixo? Este aqui. Cova do braço. Cova do braço. Ou as pessoas que trabalham, que escrevem com a mão esquerda? Canhoto. Canhoto. Canhoto ou esquerda? Também. Mas é mais canhoto. Canhoto. Mas aqui é mais. O, a
pessoa que cuida da nosa saúde? Médico. E o médico. Aquí ten médico ainda? Tem. Vem a médica todas as quartas-feiras. Está ali no lar, tem um consultório ali em cima, onde se chamava com José, está lá ao lado dos velhos, mas agora vai vir para aqui. Pronto. Está bom. Então ainda mantém os serviços para a população? Temos dentista. Ah, tá. Também trabalha aqui. Pelo que vejo aqui em Foios, é um pouquinho mais desenvolvido que outras aldeias que tem por aí. Não, nós temos. Tem serviços, está bem preparadinho. Pois é. Então, os nomes de família e parentesco. Um casal, eles casam e depois têm filhos. Se for um menino, é um. Um filho. E menina? Filha. Pronto. E quando a mulher está aguardando ter um filho? Grávida. Está grávida. E dois filhos, entre eles são? Gêmeos. Mas se não são gêmeos, são filhos do mesmo casal. Eles são? Do mesmo casal? É, claro. Por exemplo, o meu pai e minha mãe têm dois filhos. Eu e ele. E ele é o meu? Ah, irmão. E se for menina? Irmã. Se forem duas meninas? Duas irmãs. Dois irmãos? Duas irmãs. Isso. Isso. Pronto. O pai do meu pai é o meu? Avô. E a mãe? A avó. E os dois são os meus? Depende de se forem avô do pai. Se forem pais de ser pai, são avós paternos. Uhum. E se forem da sua mãe, são avós maternos. Pronto. O pai de minha esposa, ela é? Sou. E a mãe? Sogra. O marido de meu filho, da minha filha. O marido da sua filha é gente seu. E ao contrário, é a nora. É a nora, pronto. E imagino que o modo em que os moços e as moças se relacionavam era diferente de como é hoje, não é? Como é que se conheciam, como ficavam namorados, como funcionava? Noivos. Sim. Quando eram noivos, funcionava ali. O rapaz queria casar, queria a mulher e a casa dos pais dela a pedir. E a pedir aos pais dela, combinei com a Sofia, nos queremos casar, se for ser aceito assim ou não. Uhum. E pediam assim. E depois como preparavam? O casamento? O casamento depois preparava-se, andava-se ali uns meses a conhecerem-se um ao outro, namoro. Depois havia o anel de pedida que chamavam. O rapaz comprava um anel à rapariga que queria casar, chamavam o anel de pedida. Ela andava sempre com aquele anel, pronto. O rapaz dizia, pronto, aquela já está comprometida. Já era a vida. Terminava-se terminava o casamento, ia-se ali ao Sabgal, ao Cristo Civil, tratava da papelada toda, casava um possível e depois terminava o que eu dia para a igreja. Uhum. E a festa depois? A festa depois era o esposo, o marido, o homem dessa rapariga, ia comer para a casa dos pais dela. Uhum. E as famílias eram parte a parte. Por exemplo, você tinha seu pai, ia você em casa de seu pai, mas não, você ia comer para a casa da esposa já, para a casa de seus sogros, e a sua família comia em casa de seu pai. E a família dela comia em casa de seu pai. Ah, era cada um na sua casa? Cada família? Em sua casa. Depois vinha à noite, vinha à tarde, lá havia a festazita, lá havia o baile, ali assim não entrava a malta, a gente toda. Parte a parte. Agora já não é assim? Não, agora é restaurante. Agora é restaurantes e comes e bebes e quem paga são os pais, que eles não querem nada. Não querem saber nada disso. Aí os costumes mudaram, então? Bastante. Quando vai começar o dia e ainda não...